atípico de 2020, em momento tão desafiador, surpresas transformam nossos planos, derrubam sonhos, dão rumo totalmente diverso aos nossos dias. A mente desalinhada não aceita a dor da ausência e a saudade do nosso colega Zé Moraes. Que melancolia, estimado Zé, ter que virar a página, encerrar um ciclo que se estendeu por 20 anos. Você, Zé, que sempre praticou a bondade, que se esforçava diariamente para ver a felicidade de todos. Em 18 de maio de 2020, a Rádio Revolução completa 25 anos. Nasceu pelo idealismo do psiquiatra Aníbal Coelho Amorim e da jornalista Thaís Ladeira. Iniciativa pioneira, a Rádio Revolução é mais uma ferramenta na luta antimanicomial. Foi concebida com o propósito de dar voz aos clientes, ressocializá-los. Nada deve se sobrepor a este compromisso. Cumpre seu papel de promover debates, ouvir opiniões, sugerir soluções com ênfase na saúde mental. Abriu caminhos, acolheu, estreitou laços, aflorou emoções, mudou condutas. É a magia da comunicação. O permanente funcionamento da Rádio Revolução deve-se à dedicação dos programadores e coordenadores. Na lida diária da gestão financeira, só poucos recursos enfrentam dificuldade para sobreviver. Seus coordenadores, engajados plenamente na luta anti-manicômio, comungam ideais, obstinados, enxergam além de si os olhares de abandono e fragilidade dos clientes. Movida por paixão, a Rádio Revolução, para uns, é passatempo, para outros, renascimento. Como é o espaço físico da rádio? As instalações são modestas. Entremos. Estúdio Renato Carpas lotado. Programação no ar. O estúdio vira auditório. Aplausos, choro, debates acalorados. A memória fotográfica exibida na recepção, fundadores, funcionários, programadores, coordenadores e personalidades contam a história para os que chegam. Que valioso legado, Rádio Revolução! Porta fora, a Rádio Revolução é presença constante em eventos artístico-culturais da cidade do Rio de Janeiro. Alça voo para a folia da Intendente Magalhães e Marquês de Sapucaí. Em seu 25º ano, a Rádio Revolução, na sua essência, permanece a mesma, íntegra, digna e fraterna, pede passagem. Preserva a estrela da vida inteira, Dona Nise da Silveira, que diga o poeta Manuel Bandeira. Pois, de repente, de lá pra cá e de cá pra lá, daqui pra lá, o Brasil é... Olá. Meu nome é Érica Pontes da Silva, eu estou na direção do Instituto Municipal Nise Silveira e venho aqui parabenizar os 25 anos de existência
da Rádio Revolução, 25 anos de muito sucesso. Essa rádio, ela nasceu ainda na década de 90, no centro comunitário do antigo Centro Psiquiátrico Pedro II. Naquela época, as práticas manicomiais predominavam no centro psiquiátrico. Então, um grupo de profissionais ousados, corajosos, quiseram criar uma rádio que serviria para dar voz aos usuários, profissionais, serviços novos, onde se priorizava a reforma psiquiátrica e a luta antimanicomial. Essa rádio tem papel extremamente importante na história do Instituto Municipal Unísio da Silveira. Ela vem revolucionando o nosso cotidiano. Ela trouxe a comunidade para escutar, né, as questões do Instituto, do usuário de saúde mental. E assim, da mesma forma, ela traz também notícias extramuros, nos traz arte, cultura, músicas, entrevistas com temas extremamente importantes para a nossa sociedade. Ela visa quebrar tabus, ela visa revolucionar. Então, 25 anos é muito pouco. Que venham mais muitos e muitos anos revolucionando a nossa vida. Parabéns! Muito obrigada por tudo. Rádio Revolução é um sucesso. Rádio Revolução Web, Rádio Revolução na Internet, a rádio que eu luto por você. Como de praxe, fim de ensaio técnico da Beija-Flor, se alguém sendo abraçada, agarrada, beijada, céu pioda. Dessa vez, não vou fazer pergunta para você, de falar que o estado Beija-Flor foi muito bom, mais uma vez. Que aí é de praxe. Eu queria que você falasse, Selminha, a importância da Beija-Flor no Carnaval Carioca, que está completando 70 anos, e o que é a Beija-Flor para você? Ai, eu estou muito feliz com o ensaio. A Beija-Flor, ela é uma escola relativamente nova, né? Diante da Mangueira, da Portela, do Salgueiro. Mas ela é a terceira campeã, né, das escolas da cidade do Rio de Janeiro. É a primeira campeã do Sambódromo, tem mais título, né? E eu estou muito feliz por ela estar completando 70 anos e poder fazer parte dessa história. É, desses 70 anos, eu tenho 24 anos na Beija-Flor. Ao lado do Claudinho, meu parceiro, meu irmão. Então, a gente está comemorando já o poder estar aqui no próximo domingo. Todo mundo feliz, com saúde, com esperança, para fazermos um grande desfile. E, se Deus quiser, com fé em Deus, nos guias de luz, levarmos o bicampeonato para Nilópolis. Você se sente uma pessoa extremamente carismática, iluminada, porque todos te cercam, todos querem tirar foto com você, todos demonstram carinho por você e você retribui. A gente está aqui mais ou menos, o Instagram Beija-Flor já acabou mais ou menos, tem uns 10, 15 minutos e você já deve ter tirado aqui mais. Uns 20 minutos, você já deve ter tirado mais 150 fotos, deve ter dado mais 200 entrevistas. Por que você é assim? É uma pergunta bem boa, mas por que você é assim? Aí eu queria perguntar para os mentores de luz, mas eu só agradeço por eu ser assim, né? É muito bom poder abraçar, poder receber abraço e carinho do povo. É muito, muito gratificante, né? Vale a pena você ser uma pessoa boa, que você recebe a mesma energia, o mesmo carinho. Muito obrigado, um forte abraço. Sempre aqui, né, no final, me aguardando. Eu te agradeço muito, Deus te abençoe. Tá bom. Até domingo. Tá bom, se Deus quiser, estaremos ali para lhe aplaudir mais uma vez. Muito obrigada, um beijo. Feliz Carnaval já antecipado. Oi, pessoal, eu sou Marcos Bittencourt. Estou aqui com vocês, estou muito feliz, agradecido de poder participar das comemorações dos 25 anos da Revolução. Tenho muita honra, muito orgulho de fazer parte da história desse projeto, que para mim é uma referência para todos aqueles que sonham, que desejam construir um mundo melhor. São 25 anos construindo pontes, né? Aproximando mundos tão diferentes, ajudando a desconstruir preconceitos e estigmas. Esse projeto na minha vida foi muito importante, na minha vida pessoal e na minha vida profissional. Me ajudou muito, me ensinou muito, me ajudou a ser uma pessoa melhor. Eu desejo a todos muitas felicidades. Eu agradeço a todos aqueles
que de alguma forma estão ajudando a manter essa chama acesa. Parabéns a todos. Eu quero dar um agradecimento e um parabéns especial ao nosso grande Zé Moraes, que hoje está sintonizando a revolução lá do céu, mas que, como nós, como todos nós, tenho certeza, está muito feliz e esperançoso de que, né, que virá pela frente um mundo melhor. Parabéns a todos, felicidades, um forte abraço, vida longa à revolução. Olá, gente amiga, sou eu, Fernando Chocolate, locutor mascarado com celular deitado. Eu estou aqui na área de lazer em tempo de quarentena, ou seja, estou aqui me exercitando na garagem do meu prédio, driblando carros, resto de obra e infiltração na parede. É o que tem para o momento, né? Mas vocês não querem saber dessa conversa fiada, vocês querem saber da história da Rádio Revolução, que está completando 25 anos, é isso aí. Rádio Revolução completando Boulder de Prata. Bom, a minha história com a Rádio Revolução começou em 2009 por intermédio do professor Sérgio Luiz, a voz do trovão da Rádio Revolução, para apresentar o meu programa Chocolate e Companhia da Minha Família, e que eu estou até lá até os dias de hoje, né? E dois grandes momentos para mim na Rádio Revolução foi no ano passado, quando completamos 10 anos do programa Chocolate e Companhia da Minha Família, onde fizemos uma grande festa, onde eu, Carlos Malagueta e Wagner Leite fizemos programas totalmente fantasiados, numa grande folia, numa grande festa. E falando em folia e festa, um outro grande momento para mim na Rádio Revolução foi no ano de 2010, onde eu e Sérgio Luiz, com a cara e a coragem, fizemos a nossa primeira cobertura pela Rádio Tô Louco Por Você, no Carnaval Carioca. De lá para cá se passaram 10 anos e cresceu muito o nosso trabalho com o Carnaval. Hoje temos uma grande equipe realizando o trabalho, a cobertura do maior espetáculo da terra, o Carnaval Carioca, em conjunto com o nosso amigo João Paulo dos Santos, da Rádio Cultura de Castelo do Espírito Santo. Ou seja, estou aqui agradecendo todo o empenho, todo o apoio da equipe da Rádio Revolução, professor Sérgio Luiz, professora Mary e companhia limitada, e desejando vida longa para a rádio que é louca por você. E Zé Moraes, muito obrigado. Um abraço de onde você estiver. E aí, pessoal da Rádio Revolução, equipe guerreira. Revolução, ó. Ó. Ah, aqui, ó. Curtindo a minha quarentena, a minha casa, a minha cobertura, pequenininha. Daqui a pouco eu vou pular lá, mas antes, mostrar aqui a minha coleção de discos. É o seguinte, bom, a minha história com a Rádio Revolução, ela justamente começou quando eu conheci o nosso saudoso José Moraes do Carmo, nosso Zé Moraes. O primeiro contato da rádio que eu tive foi com o Zé Moraes. Então, assim, ele foi uma pessoa muito boa pra minha vida, o Sérgio também é. E em muitos momentos da minha vida, quando eu conheci o Chocolate e Companhia, a minha vida deslanchou de um jeito que eu jamais poderia imaginar. Eu tenho que falar da equipe da Revolução pra ficar em casa mesmo. Então, fica aí a nossa dica, né? E vestir a camisa, essa camisa aqui, ó. E continuar na luta. Agora, eu vou pra piscininha, que eu não aguento mais essa quarentena. Meu caminhão tá grande. Tchau! Abraço a todos. Olá pessoal, sou Jaqueline Alves, repórter, jornalista e faço parte da equipe Revolução Web desde 2014. Eu tenho aqui um fato que eles me pediram para falar, para narrar para vocês, a minha experiência foram várias, mas uma delas que me tocou bastante foi
foi quando eu conheci a Cissa, aquela nossa baiana maravilhosa que fica ali na Praça 15. Então, quando eu estava, eu trabalhava em 2017, eu trabalhava em Niterói, então o meu translado era ida e vinda praticamente todos os dias. E sempre eu via ali alguns momentos, um cheiro muito bom, e aí teve um dia que eu voltar de Niterói, eu me deparei com uma manifestação popular muito grande. Então tinha jogos de capoeira, tinha uma festa, tinha várias coisas ali acontecendo, né? E aí eu vi aquele cheiro, eu fui até a barraquinha. Cheguei lá, acabei conhecendo a Cissa, comi a comida dela, só que eu não pude conversar, né? Eu não tive esse momento. Então eu cheguei, fui embora. Peguei e fui embora minha comida. Cheguei passando alguns meses, um tempo, aí o pessoal da produção me passou uma pauta, né? Me pediu para que eu ficasse no setor 1 e por ali tentasse fazer alguma coisa. E aí quando eu vi aqui, na lavagem das baianas, né, na Sapucaí, eu vi que tinha uma aglomeração muito grande de imprensa, de pessoas, né, ali. E aí, quando eu olhei, eu vi assim, eu não reconheci, não, no momento eu não reconheci. Ela estava tão bonita, mas tão bonita, com aquelas roupas, com aqueles adereços, sabe, com aquelas plantas, abençoando todo mundo, conversando, um sorriso que não saía do rosto da Cissa o tempo todo. Então, eu acabei conhecendo, conversando com ela, pedi para que ela me concedesse uma entrevista, e ela prontamente me abraçou, me beijou, e aí que ela lembrou de mim. Na verdade, eu não tinha lembrado dela naquele momento, né? E aí a gente começou a conversar. Eu falei, realmente, tal e tal. Mas ela me falou tantas coisas boas, que eu acho que uma pessoa que nunca viu umas às outras, abrir assim e falar, foi um grau de confiança muito grande que ela teve comigo. A minha entrevista ficou muito grande e o pessoal da produção teve que cortar um pouco, né? Teve que fazer algumas edições porque a matéria ficou muito grande. Mas ela teve uma confiança tão grande em mim que eu consegui saber um pouquinho quem era a Cissa, o que ela fazia, como é que ela chegou até ali, na Praça 15, e por que ela nos alimenta até hoje, né? Então, é um axé muito grande, uma energia muito grande, ela tem um coração enorme, maravilhoso, e é uma pessoa muito do bem. Então, essa é uma das oportunidades, uma coisa muito singela que eu tô dividindo com vocês, mas além de várias experiências boas e ruins que eu também já tive, né? Mas eu preferi falar essa, porque essa me marcou, porque até hoje eu sempre passo lá toda semana, ou 15 dias, eu tô sempre indo no centro da cidade, e aí acabo indo lá pra comer meu acarajé, que é de praxe. Aquilo ali eu não deixo nunca mais. Também quero agradecer aqui o professor Sérgio e a professora Mary pela oportunidade, e mais uma vez, um beijo no coração de todos vocês e de todos os meus colegas de trabalho por mais 25 anos. Parabéns, muitas felicidades. Um beijo e obrigada. Tchau. Marcos Frota, nós somos da Rádio Revolução, uma rádio inclusiva que tem dentro do Instituto Nise da Silveira. E eu queria saber de você, ô Marcos, qual a importância da gente estar falando de Benjamin Oliveira hoje, aqui pelo Salgueiro? Resistência maior, força da negritude e um talento espetacular que foi ele. Talento é para branco, negro, mulato. O talento é para todos, e o Benjamin de Oliveira é a essência disso. É o maior significado do talento de um grande artista brasileiro de circo, hoje tão bem reverenciado aqui no Salgueiro. Estou muito feliz, cara. Eu sou a Ayala Rossana, atriz, produtora e agente cultural. E também repórter da Rádio Revolução. Eu estou aqui hoje para prestar uma homenagem muito emotiva para minha querida Rádio Revolução. A rádio que é louca por mim, por você, por todos nós. É uma rádio que fica situada dentro do Hospital Instituto Municipal Nise da Silveira. Os estúdios da Rádio Revolução, ele recebe pessoas de todos os lugares do Rio de Janeiro. E tem uma programação incrível. Tem programas sobre esporte, sobre cultura, tem entretenimento, enfim, tem muita informação. E também trabalha muito com a questão da educação. A Rádio Revolução é uma rádio que educa. E eu tenho muita gratidão em fazer parte desse projeto,
E eu só tenho a agradecer as pessoas que me deixaram fazer parte desse projeto e que me levaram para ele. A professora Marinilde Santos Coelho, que é a minha mestra, é a minha mãe na comunicação. Com ela eu aprendo demais. E o professor coordenador Sérgio Luiz. Eles são incríveis. E fazer parte dessa equipe revolução, equipe guerreira, é poder sentir as maiores sensações. E uma das maiores sensações que eu senti, que foi incrível, foi quando eu pisei pela primeira vez no Sambódromo Carnaval Carioca. Aquele mundo de informação, aquele monte de gente, jornalistas, repórteres. Aquela novidade para uma pessoa que trabalha com cultura, com teatro, foi incrível. Então, eu deixo aqui o meu agradecimento, a minha gratidão e convido você a assistir a Rádio Revolução nas redes sociais. Então, Rádio Revolução, são 25 anos de sucesso no ar. 25 anos, sabe por quê? Porque tem comunicação, respeito ao ouvinte e muita, muita informação para você. Então, Rádio Revolução, a rádio que é louca por você. Guerreiros, tudo certinho com vocês? Espero que sim, espero que Deus abençoe o lar de todo mundo, estejam todos aí se cuidando, né, para a gente vencer essa pandemia. Bom, meus colegas aí pediram para gravar um vídeo aí falando da Rádio Revolução, falando da equipe guerreira, um momento especial, mas eu quero deixar para vocês o seguinte: cada momento é especial com a equipe guerreira, cada momento é especial lá na Rádio Revolução, e eu só tenho a agradecer ao professor Sérgio Luiz, à professora Mary, a tantos outros professores que passaram, alguns não estão mais conosco, mas que fica a lembrança muito especial. Também tenho que agradecer aos meus colegas, né? Todos eles da Rádio Revolução. É sempre muito bom, é sempre prazeroso estar nessa equipe trabalhando, fazendo as externas. A gente tem um trabalho sério, mas a gente também se diverte muito, porque é isso, a comunicação dá esse prazer pra gente, não é isso? Então tá bom. Um abraço para todos e, se Deus quiser, com fé em Deus, passando essa epidemia, pandemia, né? Desse vírus aí que todos nós vamos vencer, vamos estar juntos, a nossa equipe guerreira, lá na nossa Rádio Revolução, a rádio que é louca por você. Fiquem com Deus. Caros amigos da Rádio Revolução, eu sou Valéria Saião, produtora do programa Nave Louca. Estou muito feliz, em parte, por estar aqui dividindo a alegria de comemorarmos 25 anos da existência da rádio. É uma equipe muito guerreira, muito batalhadora, e eu me sinto muito feliz por fazer parte desse grupo, né? De trazer informações, enfim, contribuir de alguma forma para que a rádio continue trazendo para o seu público o que tem de melhor em comunicação. Eu quero também prestar minha homenagem ao meu queridíssimo Moraes, um grande colega, junto com o Sérgio, que me iniciaram nesse trabalho, me dando suporte e o carinho, a atenção necessárias para desenvolver um trabalho novo. Então, eu desejo longa vida para a Rádio Revolução e longa vida para todos aqueles que fazem parte dela, agora, antes e sempre. Meu nome é Bruce Maciel e, né, estou aqui para falar da Rádio Revolução Web, um momento que marcou. E não posso fugir, né, do momento que a gente foi convidado para comentar no Carnaval do Rio de Janeiro, né? Desde 2016, no ensaio técnico, quando o Sérgio ligou para mim, né, e foi uma experiência desafiadora, ao mesmo tempo deu um pouco de frio na barriga, porque era algo diferente de ter que comentar uma coisa que você gosta, mas foi um momento muito bom, né, e não posso esquecer do momento que o João Carlos,
né, me chamou para fazer parte da equipe quando eu estava do lado do Léo Ribeiro, né, já comentando no último dia na lavagem, no teste de São Luís, quando a campeã era a Mangueira, naquela oportunidade. E, enfim, foi muito legal e agradeço muito. Estamos aí já há 4 temporadas, né, e a Revolução tem uma marca muito importante para mim por causa disso e também da outra passagem que eu tive em 2001, quando eu tive um programa lá, né, e a Revolução praticamente faz parte da minha vida esse tempo todo. Muito obrigado e aquele abraço. Tchau. Pessoal, quem está falando é Simone Gama e eu quero deixar o meu beijo enorme no coração da aniversariante do mês. Essa rádio maravilhosa, a Rádio Revolução Web, a rádio que é louca por você. Bom, eu vou contar rapidamente a minha passagem na rádio, né, minha trajetória na rádio, que tudo começou em 2002, quando eu procurei o curso de locução, curso livre de locução para rádio, lá na Biblioteca Pública Estadual do Rio de Janeiro, e que o curso era coordenado pelo querido professor Sérgio Luiz e a amada professora Mary Nildes Santos Coelho. Bom, fazendo o curso eu e minha turma fomos direcionados para a Rádio Revolução, que para a gente pôr em prática tudo que a gente aprendeu. E eu aproveitei as oportunidades, né, que apareciam no caminho. A primeira foi de ser coordenadora de turma, substituindo meu próprio coordenador, Aloysio Cozendei, e aprendi, tive aí a oportunidade de coordenar 4 ou 5 turmas, e nesse meio tempo eu aproveitei para aprender a operar mesa, a fazer programação musical, a entrevistar, enfim, aprendi muita coisa. E quando me senti segura, eu coloquei no ar, dividindo o microfone com Jota Cardoso, o meu primeiro programa, Essência Cultural. O Essência Cultural é a base do que eu construí, do que eu construo até hoje, que é o programa Estilo, e trazendo aí muita informação, alegria, enfim. Eu pus em prática tudo o que eu aprendi na rádio. Devo a vocês, professor Sérgio Luiz, professora Mary, ao Zé Moraes, onde quer que ele esteja, um beijo enorme no coração. A rádio também deve muito a você, e você também teve uma trajetória linda, né? Ajudou a gente aí, direcionou muito a gente. E eu fico feliz porque eu acompanhei, né, o crescimento da rádio. Eu comecei quando era aquela disputa de antena, estilo AM, depois ela se transformou em FM, agora está essa coisa gigante que é o web. Estou muito feliz, e um beijo enorme no coração em todos vocês, sou muito grata, muito obrigada por tudo. Meus queridos professores, aos meus colegas, colegas de turmas, colegas programadores também, devo muito a vocês. Muito obrigada. Felicidades. Até breve. Eu comecei no dia 20 de maio de 2016. Praticamente, a Rádio Revolução já havia completado 21 anos. Estar no elenco do programa Espaço da Diferença, ser o apresentador do programa, tem sido uma experiência ótima. Me comunicar com os entrevistados e somar nesse projeto tão maravilhoso me fez ser aquilo que eu passo para as pessoas. Me fez ser aquilo que eu sou. Sou comunicativo, gosto de conversar com as pessoas, gosto de falar. Sou uma pessoa muito brincalhona e, claro, procuro manter a minha essência. Que, na verdade, essa essência está aqui, dentro de mim. O que antigamente eu não conseguia fazer, agora estou conseguindo fazer. Levando o melhor para os ouvintes através da internet. Levar a força da comunicação, levar um pouco daquilo que eu sou. Isso é essencial e tem me feito muito bem. Olá, sou Fabiane, trabalhadora do Centro de Convivência e Cultura Trilhos do Engenho,
e construo junto com outros técnicos e participantes, usuários da Rede de Saúde Mental, o programa Espaço da Diferença, que é transmitido toda sexta-feira aqui na Rádio Revolução FM. E eu me sinto muito honrada de poder participar dessa construção coletiva, desse programa que segue uma lógica antimanicomial, promovendo a desconstrução do estigma da loucura por meio da valorização da voz de usuários, e do protagonismo da construção, da organização, nas entrevistas. Isso é fantástico, assim, para mim. E estou muito grata. Um dos momentos que mais me marcam são justamente quando os usuários, a partir da temática e do como isso atravessa eles, trazem seus depoimentos, suas articulações com o cenário político, enfim, garantindo um espaço para reproduzirem, né, para produzirem a sua cidadania. É fantástico e revolucionário. Assim, é uma revolução mesmo participar desse programa. Então, parabéns, Rádio Revolução, pelos seus 25 anos e que continue existindo, resistindo e revolucionando. Olá pessoal, eu sou Luiz Machado, apresentador do programa Toque de Bola pela Rádio Revolução FM, a rádio que é louca por você, que está comemorando 25 anos nesse dia 18 de maio. É um prazer, uma honra participar dessa equipe maravilhosa. Durante esses 10 anos, um momento que me marcou muito no programa Toque de Bola, sem dúvida nenhuma, foi a nossa primeira entrevista que tivemos, que foi com o Eurico Miranda, um dirigente futebolístico lendário, né, do Rio de Janeiro, que nos recebeu, né, com muito carinho até, e foi uma entrevista que deu picos de audiência, foi um grande marco aí pro programa, né, um momento importante para a rádio, né, e é uma rádio que eu só tenho a agradecer, né, ao Sérgio Luiz, que me abriu a porta, a professora Mary, né, e a toda a equipe que sempre trata o Toque de Bola, me tratam, né, a gente tem uma relação de muito carinho, de muito respeito. Né, muitíssimo obrigado, feliz 25 anos de vida da Rádio Revolução FM e que possamos ter mais 25, né, e a gente poder comemorar aí em 2045. Muitíssimo obrigado aí. Parabéns, Rádio Revolução FM. Olá, eu sou Ana Paula, com muita alegria, estou aqui para desejar felicidades para a Rádio Revolução. 25 anos de muita luta, muita conquista, muito trabalho. Enfim, desejar felicidades é pouco. E me sinto um pouquinho responsável dessa felicidade quando conseguimos fazer uma parceria com a Rádio Revolução, no Seja IBC, levando aos deficientes visuais a locução, com o nosso curso que tão bem desenvolvemos. Valeu, galera! Feliz 25 anos! Que venham mais 25 anos! Olá, meus queridos! Eu sou Jorge Cruz e fui responsável pelo programa A Balada do Louco durante alguns anos na Rádio Revolução FM, que comemora agora 25 anos. Meus parabéns para esta rádio inteligente e alegre. Um beijo para todos os loucos. Boa tarde, galera, da nossa Rádio Revolução, a rádio que é louca por você. Olha, eu aqui também de quarentena, preso em casa, eu só estou aqui estudando, fazendo meus trabalhos de faculdade, estudando online, saindo de casa somente uma vez na semana e colocando máscara, porque a máscara é indispensável, não pode
ficar sem máscara. Aqui que eu tenho que falar da Rádio Revolução, um momento que para minha pessoa foi inesquecível. Tantos os momentos que eu passei tantas emoções, mas eu vou falar uma que jamais eu esqueço. Foi agora recente, fevereiro do ano passado, no programa do especial de carnaval, no qual o Chocolate me colocou numa situação embaraçosa, que eu teria de vir de Sapucaio Campinho, e pela primeira vez o Sapucaio Campinho pintou na área. Só que o Chocolate não estava presente, cheguei no estúdio muito mais cedo para que eu fizesse toda a preparação para que eu me caracterizasse de Sapucaí. Sérgio Luiz já estava lá fazendo o programa dele. Eu sentei e comecei a fazer todo o planejamento, toda a maquiagem do personagem. E depois que ele estava pronto, quietinho, sentado ali num cantinho, com a bengalinha assim, chegou o Wagner Leite, deu boa tarde ao Sérgio, entrou, chegou, abriu lá a geladeira, abriu lá o biscoito, colocou uns biscoitinhos dentro, fechou, comentou com o Sérgio se havia consertado lá a parte da cafeteira. O Sérgio falou que sim, e o Wagner Leite colocou uma observação de que cadê o Malagueta, cadê o Chocolate? Até agora não chegaram, cheguei cedo para fazer o trabalho, até agora eles não chegaram, cadê eles? Foi quando o Sérgio estava apresentando o programa, apontou com o dedo para onde eu estava de Sapucaí, o Wagner Leite chegou e comentou, não, já dei boa tarde a esse senhor. Aí o Sérgio falou, vai lá falar com ele. Aí o Wagner Leite se dirigiu a mim meio assustado, ficou me olhando, foi quando ele viu que era eu achei aquilo um barato, não ri na hora, mas foi um momento inesquecível para minha pessoa. Então, gente, é muito legal participar do programa, vocês em casa, sei que estão com saudade, mas daqui a pouquinho isso vai passar, fé em Deus, isso vai passar e nós vamos ficar numa boa. E esse foi um momento inesquecível. Um forte abraço a todos, uma boa tarde e valeu, galera. Boa tarde, equipe guerreira. Meu depoimento do primeiro trabalho que eu fiz foi na Rádio Revolução, lá no Dendê. Foi bom porque eu fazia mais o trabalho com o pessoal de terceira idade, levando as datas de pagamento. Então, era noite e era a hora justamente que os senhores e senhoras estavam, às vezes, com insônia, né? Então, a audiência era muito boa. Esse foi um momento inicial. Outro momento importante para mim foi quando eu tive o prazer de levar livros para a biblioteca da rádio, que seriam livros das Olimpíadas, né? Das pré-Olimpíadas, que surgiu em 2016. Outro trabalho importante também foi dentro da passarela do samba, inclusive com o nosso amigo Léo. Esses são os momentos importantes. Foi muito bom. Uma boa tarde para todos. Rádio Revolução FM, a rádio que é louca por você. 25 anos, bodas de prata. Parabéns, Deus abençoe. Continue essa transmissão, esse benefício grande que tem feito por todos, inclusive por mim. Foi aonde eu comecei esse trabalho de locutor. E agradeço muito a Deus por isso e a todos os nossos mestres aí, o Sérgio, Marinils, a nossa querida Terezinha, o nosso querido Zé Moraes, que está lá com o Papai do Céu olhando por todos nós, que Deus deu um bom descanso a ele, e a todos vocês que continuam fazendo esse trabalho nessa rádio, que tem levado muitas coisas boas a todos os seus ouvintes e as pessoas que participam também com seus trabalhos. Que Deus abençoe, que tenha muito sucesso. Fiz muito trabalho aí com a rádio, fizemos esse trabalho lá no Recicla Rio, na Central do Brasil, onde eu consegui, em 2 anos seguidos, um espaço para nós levarmos a nossa rádio lá na Central do Brasil e apresentar alguns cantores, devido ao programa que eu fiz aí na rádio chamado Bob ao Show, apresentando grandes cantores que estão aí divulgando seu trabalho na mídia. Muito obrigado, Deus abençoe todos vocês, tenham sucesso e que prosperem bastante, desejo de coração. Um grande beijo a todos vocês e que Deus abençoe o trabalho de vocês. Dia, boa tarde, boa noite, amigos ouvintes da Rádio Revolução, a rádio que é louca por você. Eu sou Camilo Borges. Durante o ano de 2009, eu tive um programa na rádio chamado Show de Borogodó. Também fui repórter do programa Noite Guerreira e do programa Chocolate e Companhia,
que bom, este ano a rádio completa 25 anos. Estamos todos paralisados, programação só com música, por causa desta pandemia que está acontecendo no mundo, né? Por isso eu quero parabenizar a todos os ouvintes e também a Rádio Revolução. 25 anos de sucesso, 25 anos de programação e cultura para os nossos internautas ouvintes. Logo estaremos de volta. Fique em casa! Alô, minha gente, galera da Rádio Revolução, não repara não que eu tô meio feio, né? Todo mundo em casa, mas um momento é de festa, muito significativo, quando todos estão comemorando o aniversário da Rádio Revolução. Foram algumas coberturas, eu fiz 3 coberturas de carnaval com a Rádio Revolução, claro que com a equipe guerreira eu fiz um monte, né? Mas todas muito marcantes. Porque sempre trabalhamos em equipe, né? Realmente algumas foram marcantes, especialmente com aqueles acidentes horrorosos que aconteceram na passarela do samba. Mas de qualquer maneira, só em estar realizando uma cobertura na passarela da Marquês de Sapucaí já é uma aventura intensa, né? Cabine, maneira de transmissão, e a gente tem conseguido levar todos os anos essa cobertura, e eu já fazendo parte de algumas, com a equipe guerreira, várias. Então, as coberturas de carnaval é que são bacanas, e essa é a minha participação importante no projeto da Revolução. Um grande abraço a todos, parabéns. Como vocês veem, aqui ao fundo, a minha potente biblioteca. Grande abraço, felicidades, parabéns, tudo de bom para a Revolução. Na brincadeira, eu sou Léo Ribeiro, radialista a perder de vista, e hoje eu estou aqui para falar um pouco da minha experiência com a Rádio Revolução FM, experiência essa que começou em 1997, se eu não estou enganado, tá? E foi uma experiência muito boa, porque eu tive dentro da Rádio Revolução como aprender. Eu me lembro que na primeira semana, né, que o meu programa foi autorizado em reunião mensal para entrar no ar, eu não podia ir para a mesa de operações, operar. O programa era uma vez na semana e isso me deixava assim, sufocado, igual essa gravata aqui que eu estou usando, mas com o tempo eu acabei indo para o final de semana, ou seja, o programa que eu apresentava migrou para o final de semana, aos sábados e domingos, das 8 às 10 da manhã, e com um nome muito sugestivo, Pirados e Perdidos, que nada mais era do que uma revista eletrônica, onde a gente falava, né, das coisas que aconteciam no cotidiano com um toque de humor. Um fato curioso que aconteceu durante a minha estada na Revolução FM foi que teríamos no Aterro do Flamengo, né, um evento católico com a presença de grandes nomes, né, da Igreja Católica, quer dizer, padres conhecidos como Marcelo Rossi, Jorjão, Antônio Maria. Eu fui pedir para o padre Marcelo Rossi gravar uma mensagem para o programa Pirados e Perdidos, e ele, sem saber o que era, eu chamei ele no canto: o senhor pode ficar despreocupado, que se eu gravar para mim, sua alma não vai para o inferno, não vai para o purgatório. Pirados e Perdidos é um programa, uma revista eletrônica, um programa de humor, né? E aí ele acabou gravando e ficou tudo certo. E, enfim, a minha passagem pela Revolução FM foi das melhores que possam ter acontecido, né? Eu tive a oportunidade nessa época de aprender, enfim, muitas coisas, né, na Rádio Revolução, porque lá é fazer rádio de verdade. Eu tive a oportunidade de aprender a fazer rádio. Parabéns, Revolução, pelos 25 anos de programação, pelos 25 anos no ar. Espero que possa continuar mais 25 anos. Um forte abraço a todos. Um beijo no coração
desse aqui que vos fala. Tchau. Boa noite, professora Mary, professor Sérgio Luiz, meus professores de locução, me ensinaram muito, coloquei em prática na época no programa de rádio em que trabalhamos juntos com todos os guerreiros, mas de antemão quero parabenizar a todos da Rádio Revolução por esses 25 anos completados nesta data do dia 18 de maio de 2020. Vocês são sensacionais, eu faço parte dessa equipe de alunos dos professores Sérgio e professora Mary. Mas eu queria contar rapidamente dois momentos que marcaram a minha vida e que eu jamais vou esquecer. Uma foi um furo de reportagem em um acidente com dois motoristas, dois carros, um ônibus e um carro. Esse furo de reportagem foi ao ar pelo nosso programa e nós chegamos na frente da Rádio Globo e Rádio Tupi. Uma outra situação, essa com a professora Mary, né, onde eu apresentava junto com o Norton Nascimento, um programa, um quadro de jornalismo, e eu ficava nervoso. Ficava nervoso e eu pedi uma orientação a ela. Ela falou, filho, com aquela calma dela, faz de conta que você está no banheiro, faz de conta que você está em casa. Pronto, deu tudo certo, eu mantive aquela calma e até hoje eu faço isso. Eu lembro sempre da professora Mary e do professor Sérgio em tudo que vocês me ensinaram. É um prazer fazer parte dessa equipe. Que Deus abençoe a todos vocês, ó. Jair Medeiros, São Gonçalo. Eu fiz o curso de rádio e locução ali na Presidente Vargas, na Biblioteca Estadual. E logo depois a gente começou, né, nós começamos a fazer um estágio na Rádio Revolução. Ex-alunos participando de um programa que tinha e tem ainda na grade da Revolução todo sábado e domingo, na parte da manhã, que eu encontro marcado. Um belo dia estava junto comigo alguns outros alunos e alunas, e o professor Sérgio Luiz perguntou ali quem gostaria de dividir a bancada, né, de participar de um programa que era levado ao ar também pela Rádio Revolução, pelo outro comunicador. E aí ele fez a pergunta e no grupo, acho que talvez de umas 10 pessoas, eu fui a única pessoa que levantou o dedo e falei, né, olha, eu quero. E aí, uma semana depois, eu já estava na Rádio Revolução, participando junto com outro programador, né, ali na mesa, né, nunca tinha operado uma mesa de rádio, auxiliando e também fazendo algumas inserções junto com um apresentador que fazia um programa esotérico, o nome dele era Carlos, o segundo nome eu não me lembro agora. Né, isso foi um momento legal, né, de eu ter levantado o dedo, foi isso, foi uma coisa que, enfim, talvez se eu não tivesse levantado o dedo naquele momento, eu não estivesse nem fazendo nada na Revolução, enfim. E um outro momento bem bacana também, que eu posso, nesse tempo todo de Rádio Revolução, eu comecei a fazer o trabalho na Marquês de Sapucaí, na concentração, no Carnaval, em 2013, 2014, se eu não me engano. Mas esse ano, 2020, é uma coisa que me chamou bastante atenção, que marcou todo esse tempo de Rádio Revolução, cobrindo inclusive o Carnaval. Foi entrevista que eu fiz com o Jorginho do Império, na cabine lá da Revolução na Marquês de Sapucaí, e que foi bastante emocionante, né? Foi bastante... Marcou, isso é uma coisa que marcou muito, porque o Jorginho do Império, a gente quase terminando, né, a entrevista, eu quase terminando de entrevistá-lo, sem querer ele começou a expressar as emoções, né, chorou, isso ficou com a voz embargada, isso foi uma coisa que marcou muito nesse tempo todo de Rádio Revolução, que, se não me engano, já vai para uns 12 anos, eu acredito, de Rádio Revolução. Eu sou meio estranho assim com datas, mas eu acredito que deve ter pelo menos 12 anos de Rádio Revolução. E esse ano 2020 foi uma coisa que me marcou bastante, essa entrevista com o Jorge do Império, que ficou emocionado e com a voz embargada e os olhos marejados, e chegou inclusive a chorar. Ah, então é isso.
Esse é o meu relato, teria outros e outros, mas que eu me lembro agora que foram coisas que marcaram, para mim, pelo menos, foram essas duas coisas, tá bom? Um beijo no coração de todos, se cuidem, fiquem em casa. Olá, meu nome é Júlio César Borges, sou funcionário do Ministério da Saúde. É um prazer enorme em falar da Rádio Revolução. Eu conheci a Rádio Revolução através do meu primo Luiz Orlando Borges, no qual ele faz parte da equipe. E ali na Rádio Revolução, eu fiquei super encantado. E nesse mesmo dia que eu fui visitar a rádio, ele me fez o convite, que foi para, junto com ele, fazer os debates do carnaval. Eu fiquei muito satisfeito, como até hoje ainda estou, de ter conhecido a Rádio Revolução. Então, para toda a equipe, parabéns para vocês, parabéns a toda a equipe da Rádio Revolução. Um beijo no coração de vocês. E aí, galera? Eu sou Enilson Quintão, comunicador da Web Rádio Bela, no Rio de Janeiro. E lógico, eu não poderia deixar de passar aqui para homenagear, né, a Rádio Revolução, a rádio que é louca por você, pelos 25 anos, né, bodas de prata, onde tudo começou, né? Eu agradeço muito ao professor Sérgio, à professora Mary, sabe? Eles me acolheram, me incentivaram, me deram oportunidade de trabalhar cobrindo desfile na Intendente Magalhães, fazendo entrevistas na Cidade do Samba, entendeu? Fazendo a cobertura alguns anos atrás. E num passado mais recente, me deram a oportunidade de apresentar o meu programa de flashback, Máquina do Tempo, na Rádio Revolução. Sou muito grato aos dois, né? Eu também tenho que agradecer todas as pessoas, todos os meus amigos, todos os comunicadores, os colaboradores da Rádio Revolução. Tá bom? É isso aí, galera. Valeu! Cuidem-se! Não é ouvir como antigamente, comprei teu presente, fala sério, você nem estará aqui. Essa semana vou te procurar, 12 de junho já tá pra chegar, essa última chance da nossa, o dia do namorado. Ele tem que se render, meu coração está apontado pra você. Será que meu amor foi nada? Ele vai levar de mim. É 12:80, volta logo, é o fim. É o fim. Vou dar pra mim, amor.